Brasileiro e que o som do pandeiro é certeiro, tem direção. Já que subi nesse ringue e o país do swing é o país da contradição. Eu canto pro rei da levada, na lei da embolada, na língua da percussão. A dança mugango dengo, a giga do mamulengo, charme dessa nação. E quem foi que fez o samba embolar? Quem foi que fez o coco sambar? E quem foi que fez a ema gemer na boa? Quem foi que fez do coco um cocá? Quem foi que deixou um oco no lugar? Quem foi que fez do sapo cantor de lagoa? Olha o groove. Já que sou brasileiro, do tempero do batuque, do tuque do picadeiro, do pandeiro, do rap, do pique, do funk, do toque da platinela, do samba na passarela, dessa alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Eu disse já que sou brasileiro, do tempero, do batuque, do truco, do picadeiro, do pandeiro, do repique, do pique, do funk rock, do toque da platinela, do samba na passarela, dessa alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Diz aí quem foi, quem foi? Quem foi? Quem foi? Swingueira, amigo. Swingueira em pessoa. Apresenta-vos. A swingueira em pessoa é isso aqui, gente. Tamo junto. Gente, eu tô aqui com Lenine. Não precisa falar. Não precisa falar mais nada. Tô aqui com Lenine, porque você representa muita coisa, Lenine. Se eu ficar falando aqui, eu vou ficar. Vai ser complicado. Vou ficar emocionado. E... A gente já chegou chegando, né, amigo? Chegou chegando. O prazer é meu. Acompanho o seu programa. Sempre. Porque sempre você consegue dar essa intimidade em quem trabalha com que, como que a gente trabalha, na entrega com a música, como a gente faz, como a gente se entrega. E é bacana porque sempre seus convidados, quando estão aqui com você, você consegue extrair essa intimidade, eles cantando as canções. É como se a gente ouvisse a canção como foi feita. E você surfando a onda, lindamente. Vai aí que eu vou só costurando. Mas costurar é difícil. É fácil levar um caldo, né? É fácil cair da prancha num momento desse, né? Mas é uma delícia. Eu acompanho e parabenizo sempre. Sou seu fã. Obrigado. Eu vou falar aqui uma coisa que engraçado, eu fiz um programa com o Amaro Freitas, que é um pianista.
que é de Recife também. Sim, sim. É, e aí ele falou assim, ah, às vezes eu falava muito assim, ah, porque nós agradecemos, nós e tal. Aí ele falou, um dia uma pessoa falou para ele assim, não, não somos nós, você que agradeceu. Ele falou assim, aí ele parou para pensar e falou, cara, mas eu não estou sozinho. Pronto, aqui tem tanta gente junto, então eu queria falar que nós todos aqui, nós estamos muito honrados com a tua presença. Oh, nós todos, obrigado. Até porque ele vindo do Amaro, que apesar de ser um garoto em relação a gente, tem uma alma velha. Ele é velho, nasceu velho. É, né? Ele tem essa coisa, idade, muita idade de experiência. Nossa, parece até incrível. Que ele viveu mais de 100 anos para tocar daquele jeito. Lindo, né? Tão exuberante, né? É, rapaz. Eu, na verdade, eu sou um compositor, como eu te falei. Meu lance sempre foi fazer canções e, mais do que tudo, perseguir um momento que acontece quando você faz a canção, que é o momento do acerto, e que aquilo dá um sentimento que é realmente muito especial. E eu vivo perseguindo esse sentimento. Isso não acontece sempre. Muitas canções você não tem esse arrebatamento. Sim, aquilo que você falou que constrói. Como é que chama? A psicofonia, né? Psicofonia. Não, aí eu falava mais em relação às técnicas que você usa para compor, né? Porque eu estou há muitos anos compondo. Então, e já estou, digamos assim, já experimentei diversas coisas. Às vezes é uma melodia que você descobre numa letra que já tem algum tipo de melodia. Muitas vezes não. É quando você faz alguma coisa e aquele erro sugere uma coisa interessante, você mergulha naquilo, constrói uma célula, uma ponte harmônica e melódica, e aquilo gera uma canção. Tem muito da palavra e som. E tem o que te falei, que é a psicofonia, porque isso ocorre muito pouco. Mas quando ocorre, você sabe que ocorreu, que a canção vem pronta. Na íntegra. Ela vem pronta. Ela vem pronta. É. Aconteceu comigo duas vezes na vida. É isso. Só. Isso. É um estado para se perseguir. É. Isso não quer dizer que você vai alcançar. Mas quando ela vem pronta. Vem pronta parte A, parte B. É. Você fala assim, cara... E às vezes você não precisa do instrumento. É. Normalmente não. Vem tudo ali. Está tudo ali como se alguém soprasse no teu ouvido. Nossa. Por isso que eu falei de psicofonia. A sensação que dá é que se eu não tivesse pegado... O cara na esquina podia ter pego. Porque estava ali. Isso é difícil. No maior caso, não é assim, não. É você batalhar, procurar. Às vezes, você leva um tempo grande procurando aquela passagem, ou um B ou um C que você acha que está faltando. Às vezes, vem anos depois, né? Você tem... Sim. Como a gente lembrou, Dorival Caymmi, que levou 20 anos para fazer a parte B de um samba, né? Levou, e ele dizia isso com o maior, não sofrimento, mas com a maior vivência. Foram 20 anos até que caiu a parte bem. Então, as canções percorrem caminhos diferentes, né? Mas tem esse arrebatamento que você, quando consegue chegar num lugar com ela e ela ganha materialidade, isso, quando ocorre, você tem essa sensação de ter tocado ali o divino total. E dizer assim, eu fiz isso mesmo. No dia seguinte você já se questiona. Eu costumo falar assim, às vezes eu ouço algumas coisas, eu falo assim, pô, parece que Deus soprou isso aí pro cara. É. Parece que Deus soprou isso. É muito louco, porque dá essa sensação. Tem hora que dá essa sensação. Eu faço como meu pai fazia. Meu pai nunca falava em Deus. Ele se dizia ateu. Mas o tempo todo ele falava do divino. Uhum. Sabe o meu pai, né? Cara, teu pai era bem sábio, sinceramente, cara, porque eu assisti umas coisas, eu achei que eu comecei a assistir, obviamente, umas entrevistas suas, para falar, pô, deixa eu ver o que a gente vai conversar e tal. E aí eu vi você falou umas coisas do teu pai que eu achei genial. Primeiro foi que ele falou que até 8 anos de idade quem mandava é a mãe. Isso. A partir de 8 anos ele falou assim, agora você vem aqui, você escolhe, você quer ir para missa ou você quer ficar comigo ouvindo música? É, era mais ou menos isso que ele dizia assim, aos 8 anos de idade, a criança, independente do sexo, precisa começar a escolher, fazer as opções na vida. E a gente, como uma mãe cristã, católica, ela ia à igreja no domingo, e papai, supostamente ateu, falando do divino o tempo todo, ele dizia, olha, aos 8 anos você vai adquirir esse poder de optar. Você vai no domingo
para assistir a missa com sua mãe, porque ela acredita que a melhor conexão com o divino é ali. É ali. É, naquele lugar. Papai acha que com música você consegue também atingir. É. E mamãe perdeu todos os parceiros aos 8 anos de idade, né? E eu ganhei uma bagagem musical que terminou sendo uma bagagem mesmo. Eu, durante muito tempo foi como um arquivo oculto que eu tinha e não sabia. Mas eu já conhecia. De Rimsky-Korsakov, a Chopin, passando por Altemar Dutra, a Ciro Monteiro, a Elisete Cardoso. Então isso eu estava impregnado. Jackson, que a gente tocou. Jackson, Ari Lobo na veia, Trio Nordestino, Gonzaga, isso tudo na veia. Mas papai era muito eclético. Ele gostava de modinhas portuguesas, canções napolitanas, música bávara. Olha que louco isso, né? E ele a importância ganhava um tempo com a gente, que era, não é só ouvindo no sistema de som que ele tinha, mas também procurando rádios de ondas médias, para tentar decifrar que língua era aquela. Então era um exercício de curiosidade que ele tinha com os filhos, que era muito interessante. E tem a ver com ouvir. Então fez parte da minha formação. É a audição que eles chamam de fazer, uma audição atenta, né? Não é só ouvir, é escutar. Isso. E mais, na tentativa de tentar decifrar de onde vinha aquilo, você adquiria uma bagagem de conhecimento. Pô, é latino. Isso pode ser por aqui, pode ser Venezuela, pode ser Colômbia, pode ser... Você entendeu? Então tinha uma certa decupagem que ele nos estimulava a fazer através do sentido da audição. Então ele realmente me formou nesse sentido e está aberto a qualquer tipo de som. Tanto é que durante muito tempo, ainda hoje, eu tenho uma preocupação muito grande com a ruidade de um projeto. Eu penso assim, arquitetonicamente. Vou fazer um disco novo, eu tenho que ter um banco de ruídos. Que banco é esse? Então eu começo a produzir esse banco de sons. E esse banco de sons vai ser característico de determinado disco. Em cada disco que eu fiz, eu tenho um banco de sons para garantir que aquele ruído seja meu. Eu no rádio, hoje eu ouço rádio, ou o que resta do rádio, e eu identifico o Prophet 5, o Juno 60, os teclados. Então isso datou, marcou. DX7. O DX7, famigerado DX7. O Ovation. Ovation. Com aquele som de plástico que ficou ali característico. Naquela... Então todas essas coisas, de certa maneira, você está ali, você quer limpar, você quer esmiuçar. Então, essa pesquisa de som sempre foi uma coisa que me deixou muito curioso, eu sempre estive muito atento, porque eu não queria repetir os mesmos sons. Eu queria, como eu me lembro do dia em que faríamos contato, fazendo com Chico Neves, dizendo assim, não, o vidro na areia. Esse som que eu quero, eu imaginava ele. Eu imaginava ele, como extrair ele, entendeu? Olha só, então isso sempre foi uma... Estava dentro da minha pesquisa. É um cara desse, o Chico é um... Chico Neves? O dia que faremos contato foi todo feito assim. Foi meu primeiro... Eu tive alguns grandes parceiros na minha discografia. Até porque sempre entendi que são dois projetos diferentes. Um é o que você faz no show, que é o objetivo de tudo. E outra coisa é como você constrói os castelos que são os seus discos. Então, num primeiro momento, eu tive fazendo Baque Solto com Lula Queiroga, aí eu tive Menescal, que foi era aquela flor de pessoa. O último cara que era da cultura, que estava num cargo de diretor importante artístico numa gravadora. Ele mesmo. Na Polygram. Ele mesmo. E por causa disso, eu fiz o meu primeiro disco. Fui fazer o segundo só 10 anos depois. E por causa de Denilson Campos e Suzano, que fizemos praticamente uma trinca. E aí foi só a pesquisa do ao vivo. Uma tarde na casa de Suzano, a gente fez o disco praticamente. Esmiuçou ele. Depois eu tive Chico Neves, que foi o meu parceirão no dia em que faremos contato, que foi um disco que sedimentou muito. Tem uma música desse disco que eu gravei. Gravei num disco, numa banda holandesa, na época que eu estava morando na Europa. Sim. Fiz uma banda que chamava Who's the Bossa, que tinha uma cantora, Josie Koning,
E a gente gravou Distante Demais. Abre o disco. Ai, sim. Que lindo. Somos. É bem dominguinho, né? Assim, a fotografia. É lindo isso. Nossa. Então, esses foram meus parceiros. Depois teve Tom Capone, cara. Que esse foi um grande parceirão que me ajudou a fazer dois discos bem fundamentais, que foi o Na Pressão e o Falange Canibal. Uhum. Eu sempre tive esses... O que eu faço, eu não faço sozinho. Nunca fui. Uhum. Apesar de estar aqui sozinho, estou mostrando minhas canções, mas o meu trabalho é muito coletivo. Total, mas acaba sendo. Nem que a gente esteja sozinho, você tem aqueles caras que estão... Sim. No ouvido aí, dizendo, ei, rapaz, presta atenção. Nunca tá sozinho. Nunca tá sozinho, é verdade. Mas vamos voltar mais lá atrás, lá em Recife, na tua... Porque eu assistindo as tuas entrevistas, achei bacana, porque eu comecei a achar uns paralelos, sabe? Eu falei, pô, olha que bacana, minha vida tem uns paralelos com a vida do Lenine. E aí eu lembro que eu fui fazer economia em vez de fazer música, e você foi fazer engenharia. Isso, engenharia química, né? E aí eu fiz 2 anos de economia, e com 2 anos de economia eu parei e resolvi, cara, eu preciso de pelo menos 1 ano para entender se eu quero fazer música, para entender, porque não dá, naquele negócio da faculdade, tocando à noite. Eu tocava com a Zélia Duncan, a gente tinha um duo. Tocava em boteco. Zélia Cristina. Na época era Zélia Cristina. E aí a gente fazia esse duo e eu também... Aí eu tocava até 2 da manhã, aí tinha 7:30 da manhã, tinha que estar na faculdade, aula de matemática e financeira. Começou a ficar aquela loucura, eu falei, cara, eu tenho que dar um tempo, parar e tal. E aí eu vendo uma entrevista sua, eu vi você falando, pô, eu precisava tirar 1 ano sabático. E aí você chegou em casa, aí, isso que eu achei genial do teu pai. Eu vou contar isso aqui, depois você continua as outras coisas. Mas que eu achei isso tão genial, cara, que você chegou e falou, olha, você não sabia a reação dos seus pais, né? Eu vou parar, eu vou trancar e vou pro Rio. Aí teu pai falou assim, por que demorou tanto? Foi. Eu achei genial isso. Foi, com essa crueldade, inclusive. E eu não estava preparado. Foi a única resposta que eu realmente não me ocorreu. Não me ocorreu. E essa você achou que ele não ia falar? Não. Mas eu entendi. Mas não tem só um desapego a coragem, nisso, cara? Tem um desapego. Não é mais. Eu acho que foi hoje eu acho que foi uma prova de amor em conteste. Assim. Sim, meu irmão, faça o que você quer. Estou aqui para te ajudar como eu puder. Exatamente. E meu pai tinha essa coisa muito de abnegação. Assim. E tinha... Era um cara celebrativo. Isso ele... Eu herdei. Eu acordo celebrando, cara. Eu durmo muito pouco e celebro a vida sempre. Tive a sorte, tive um dom, tive a sorte, tive um... Eu trabalhei para isso, mas tive essa sorte de ter a música. E eu formei meus filhos com ela, criei meus filhos, agora tenho um neto, são 4 netos. Nossa, já tem 4 netos. Tenho 4 netos. Olha só. Isso dá uma materialidade. Do João e do... João. O João teve 4. João é inspirado, teve 3. Ah, e Bernardo, mais novo. Olha só. Olha aí, começou mais cedo. E o Bruno ainda não? Bruno ainda não, embora tá todo mundo torcendo. Mas eu o fato netinha, que Bruno. Eu acho que tem uma. É uma netinha. Tá 3 anos. Começo, tá no começo. É bom, a gente tira uma casquinha e tem essa coisa de revisitar um sentimento que você acha que está distante, né? Porque os seus filhos já cresceram, mas nada, é feito andar de bicicleta. É. Né? Você sabe, é fácil e é sempre muito bom, mas é uma sorte, cara, a música ter me dado tudo isso, da maneira como eu fui é muito... um privilégio também, a gente pode... Mas eu fui um pouco cabeça dura. Eu sempre sou um pouquinho intransigente. Eu fui muito assim, não, eu só vou fazer o que eu quero realmente. Isso, por um lado, me deu uma segurança no fazer. Isso é fundamental. Mas também, assim, não sei se podia ter sido mais fácil ou não, mas eu não queria mais fácil. Eu descobri muito cedo que o importante não é chegar. É o caminho. Né? É isso aí. É, e isso faz uma diferença, né, total, bicho? Mas você tinha uma coisa que eu acho que fez uma diferença gigantesca. Você se perguntava o quê? É.
por quê e para quem? Seu Geraldo novamente. Quando eu ouvi isso, eu falei, bicho, é isso. Seu Geraldo não novamente. Não tem como dar errado, pô. Ele tem uma maneira muito desembaraçada de ver as coisas, cara. Quando você lembrou essa cora da mesa e ele dizia assim, por que demorou tanto? Você sabe que ele jogou toda a responsabilidade. Nos seus ombros. É, jogou mesmo. Diz assim, oxi, por que você está me dizendo isso? Na verdade, o que ele estava dizendo, mas o que você... Eu passei 3 anos, ele me ajudava a pagar a faculdade. É. Tudo bem que no finalzinho eu já estava tirando um troco com música, que dava um... Mas era ele que... Então, assim, pô, por que não? Perdeu 3 anos, há 3 anos já tinha feito coisa... Você entende aonde ele foi? Quer dizer... Foi, mas ele deixou, ele respeitou, né? Ele achava que você estava demorando, mas respeitou. Mais do que isso. Ele novamente jogou toda a responsabilidade na sua mão. É você quem constrói seu caminho, cara. Não é ninguém que vai construir por você. Então esteja claro e se jogue inteiro. Que a possibilidade de acerto é muito grande. Me deu tudo que eu queria. Curiosidade para conhecer. Isso ele me deu. E eu continuo um cara curioso, muito curioso. E me deu isso. E, de alguma maneira, eu passo para os meus filhos, que passam para os netos, né? Isso tem uma... Perdura, né? Fica perene, assim. Não é palpável, né? Está em cada um. É. Eu tenho muito de meu pai, cara. Meu pai e minha mãe, porque era um casal e tinha essa coisa. Ele que me ensinou essa história de casado há tanto tempo, só pode ser uma questão de perversão. É um amor pervertido. Vai gostar assim, roxo. É um amor pervertido. Foi lindo distraído. Ele, né? Lindo ele, lindo ele. Ele tem algumas coisas assim bem, bem interessantes. Essa colocação sua é ótima, porque é outro paralelo, né? Porque você está casado há, sei lá... Há mais de 40. Mais de 40. Eu vou fazer 36 esse ano, então. Você chega lá? Eu chego lá. Trabalho com os filhos, você também trabalha com os filhos. Cara, eu vi assim e falei, pô, que bacana que a gente tem uma sei lá. Não sei se é para você, mas a minha sanidade eu devo a esse núcleo. Ah, totalmente. Então, totalmente. Assim, trato com muito carinho, com muito... Porque tem sido motivo de tudo. De conduta, de tudo, né? Porque você... Não leva nada, né? Daqui não leva nada, minha gente. A gente estava falando daquela coisa do... A gente está falando tanta coisa, tá falando... meu irmão. Ó, velho, muito massa. Obrigadaço, meu. Pode mais. Eu queria falar, sabe do quê? Do que você falou, porque... Da música que vem, né? Que vem... Psicofonada. Psicofonada. Parece que até não é nossa, né? Isso. Você faz assim, parece que a música... Pô, essa música já veio pronta. E teve uma música que você fez que foi, assim, uma que a gente escolheu tocar aqui no programa. Que, aliás, quem escolheu as músicas foi o Bernardo. Foi, Bernardo. Depois eu tenho que te agradecer, Bernardo, por algumas e não por outras. As cachorradas do Sete. A cachorra do Sete. Pô, não precisava. Mas o universo... Na Cabeça do Alfinete, uma parceria com Lula Queiroga. E sim, essa música tem uma... Surgiu meio que pronta, você sabe? Ela surgiu meio que pronta, assim. Ela foi quase psicofonada. Sim. E também muito imbuída de um... Eu tinha acabado de conhecer um grande parceiro, que se transformou num grande parceiro. Com ele até tem um projeto chamado The Bridge, a ponte. Um holandês chamado Martin Fontes, e já tinha participado comigo de outros eventos. A gente tinha feito uma pequena turnê num circuito mais de jazz e tal. E na hora que eu estava fazendo o Carbono, e o Carbono já fazia parte de discos que eu me prometi fazer na hora. Eu não queria mais músicas que eu tinha feito, eu tinha que fazer uma música por dia. E teve uma das canções... E essa é o universo, que surgiu assim, mas surgiu sobre a égide, o hálito, digamos assim, do Martin. Porque ele tem uma orquestra tipo de câmera, com uma formação muito interessante, que é com fagote, com...
uma formação muito bacana de madeiras, mas tem violinos, viola, cello, enfim, é uma orquestra dele muito especial, que eu já havia tocado, adoro as pessoas. Eu vi um show de vocês lá no Beam House. Beam House, que eles falam. Toquei lá também, nesse lugar. Lindo, né, cara? Aquele lugar é um centro maravilhoso. E eu vi o show de vocês lindo lá. Lindo. E foi imbuído desse sentimento europeu, pré-iluminismo, sabe, ali, muito Rembrandt, muito... E eu fiquei imbuído disso. E aí, por isso que eu falo que foi uma canção psicofonada, foi um papo que eu tive com Lula Queiroga, meu parceiro, que me escreveu algumas coisas bacanas, e a melodia saiu quase que completamente com tríades, que eu imaginei o... Isso veio tudo como se fosse soprado, assim. Vamos fazer? Vamos. Bora. É melhor do que a gente ficar falando, né? 1 e 1...
Obrigado, irmão. Vou. Hein? Você assim fazendo uma coisa linda dessa assim, chega e me transporto. A gente nem sei onde eu estava. Essa música, quando ela acaba, a gente tem que pelo menos uns 5 segundos ficar em silêncio. Respirar, né? Engraçado isso, né? Ela tá. Eu acho que essa música tem mais de 100 anos, cara. E não fui eu que fiz, não. Porque dá essa impressão de ser. Nossa, é lindo demais. É. Nossa. Música de corte, né? De... Estranho, né? Tem algumas músicas que conseguem ficar distante de mim, apesar de eu ter sido feito. Essas que ganham muita evidência, tem uma hora que ela já é independente de mim, né? É. As canções que as mais recentes, que as pessoas não conhecem muito, é que eu trato com mais carinho, porque é desconhecido, é novinha, precisa de mais atenção, né? Elas vão ficar deslocadas. Sofre com isso, essa ausência, o isolamento. Aí eu trato as bichinhas com muito carinho. Fala um pouquinho também, tem umas histórias interessantes, porque quando você veio para o Rio, teve aquela história da Casa 9, sim, né? Que ali parecia que era um bunker de maluco criativo. Era. E que isso aí foi uma coisa que super efervescente, né? Na cabeça de vocês, de todo mundo, trocando experiências. E mais, eu acho que formou uma geração de pessoas. Não por acaso, muitos desses parceiros que viveram nessa república, digamos assim, da Casa 9. A Casa 9 não é a República dos Vira-Latas, não. Ou é? Termina sendo. Depois a gente fala disso. Termina sendo, mas o fato é que ali a gente exercitou um convívio e a cada dia e todo dia com muita arte. Com muita arte. A gente fazia verso para tudo. Como estava aquela coisa repercutindo muito o fato de sermos quase todos do Nordeste e termos essa bagagem cultural do repente nordestino e da prosódia e da palavra. Somos todos apaixonados pela palavra, etimologia, trocadilho, trava-língua, sabe? Tudo isso, a gente exercitou isso na Casa 9. Vivemos todos juntos, a gente sempre no final da tarde, para o café com leite, com pão de manteiga, a gente se reunia e era sempre em verso. A gente tinha que falar o que viveu em verso. Olha que bacana. Isso deu um exercício. Porra. Depois de muito tempo de convívio, a gente falava em forma de verso. Aí não era sextilha de sete, a gente já fazendo dodecassílabos, versos alexandrinos, com esdrúxula e tudo. Quer dizer, esse exercício foi realmente formador de nós todos. Não por acaso, muitos desses meus parceiros continuam sendo parceiros na música. Braulio Tavares, Lula Queiroga, Ivan Santos, Alex Madureira, Dudu Falcão, Júlio Dermi, éramos um grupo de pessoas, vivemos juntos, criamos juntos, compomos juntos, mas mais do que tudo, nos formamos juntos e fomos que, digamos que a gente exercitava ser um desconfiômetro por outro. Tudo que eu fazia, eu queria fazer para agradar esse núcleo. Eu queria surpreender esse núcleo. Dizer, olha o que eu fiz. E o outro era também imbuído desse... Olha aqui o que eu fiz. Então existia uma saudável competição. Assim. É uma procura, que muitas vezes era junto, porque aí gerava parcerias, gerava... Mas esse estímulo de vivenciar a arte dessa maneira foi formador, eu acho, no caso de todos que viveram ali na Casa 9. E até hoje... Eu faço as coisas para agradar Braulio, Lula, Ivan, Dudu. Essas coisas ficam na gente, né? Ficam. É como o filtro da gente. Né? Engraçado, né, cara? Isso. Outro dia eu estava conversando isso com um aluno até. Que era um menino novo, está com 20 anos. Eu falei, cara, essas coisas que você está aprendendo agora, elas vão ecoar na tua vida até... Isso. Porque fica... Aquilo que, né, aquela coisa dos seus 20 anos, aquela coisa, parece que a gente está igual uma esponja, absorvendo tudo. Isso. Depois a gente vai passar a vida inteira digerindo aquele negócio. Isso. E errando. Porque é só errando que você acerta. Isso é uma coisa, você fazendo a repetição das coisas, você erra e aquilo te estimula para outro canto. Isso é interessante.
O tempo todo para mim foi assim. A descoberta dos riffs, do jeitinho de tocar, de usar sempre o baixo em ré. Como eu estava sempre solitário, eu queria soar como banda. Mas eu não podia, então o que eu fazia? Sujava tudo. Enquanto as pessoas queriam definir o violão, não, eu estava atrás do que é sujo, do que é chacoalha, do que é elemento sonoro, embora não seja só tocado ou dedilhado, sendo repercutido. É o som da caixa. O som da caixa. Você está fazendo é o som da caixa. O som da caixa. Com harmonia. Isso. Então, essas procuras sempre foram uma coisa que me estimulou com esse instrumento, porque ele estava ali juntinho de mim. Isso não quer dizer que eu esteja o tempo todo com ele. Eu invejo, no melhor dos sentidos, essa coisa que acho que você tem, sendo o músico que é. Ter que estar como uma extensão de você. É, tem que estar sempre. Eu não lido com ele assim. O meu instrumento, às vezes, a gente briga. Às vezes, a gente fica distante. Às vezes, eu fico relutante. Mas quase sempre ele me salva. Então, assim, é cíclico a minha relação com ele. Nunca foi uma... Não porque eu sou meio relapso mesmo. Eu não fui o cara estudioso do instrumento. Você sabe que tem um negócio engraçado. Eu vi uma vez uma entrevista do Hermeto Pascoal. E a pessoa perguntou para o Hermeto assim, você estuda o dia inteiro? Ele falou assim, não. Se eu fizesse isso, eu não ia ter tempo de viver. Se eu não tivesse tempo de viver, eu não ia ter o que contar. Mas eu sou irmão de Carlos Malta e sei que isso não é verdade. Eu sei que ele é de manhã, de tarde e de noite. Então tem esse. Eu fui lá, quando eu era adolescente, eu fui lá. Eu também fui. Até porque foram mas dois... Mas ele falou isso. Achei interessante ele ter falado isso. É. Ele fala muita coisa linda. Mas eu sei que a moçada aí, aquela moçada Nossa ali, senhora. Jovino, a moçada tinha que ralar, tinha que... Aliás, que banda, hein? Aquilo ali foi a Universidade Brasileira de Música. Aquilo foi... Jovino, Malta, Bahia... Isso. Itiberê... Isso. O percurso... Pernambuco. O Hermeto, cara. É. Mas muita gente flutuando ali, né? Muita gente entrou flutuando. Entrou e saiu. Eu mesmo ali, É porque você vê... Você, um Arismar Espírito Santo, você vai em todo lugar, de um borguetinho, vai passar por Hermeto. É. Ou Egberto. Ou os dois. Um no universo acadêmico, o outro da rua. É. Mas não. Exatamente. Para mim foi isso. Os dois, como simbolizando assim, são os ícones, né? As referências. E com o refinamento que eles chegaram. Porque não é só fazer, porque eu te falei, eu sou do Clube da Esquina, no Movimento Mal, essa turma foi em minha cabeça. Agora, música. Sabe, música, uma coisa, aquela coisa que é uma coisa que é divino. É. Aí, seu Geraldo, de novo. Então, essa música, essas duas pessoas, Egberto e Hermeto, penso eu que um do universo mais acadêmico, o outro do universo mais da Feira de Caruaru, e eles foram dois grandes, são dois grandes da música brasileira, mas não só da música mundial. A música universal. Total. Música universal, mas que deram uma propriedade. Eles têm uma assinatura muito, aquele violão do Aguiberto, academia de danças. A voz também. Corações Futuristas, Aguiberto cantando. É lindo, bicho. Eu sou... Então, é por isso tudo que a gente está aqui junto. Exatamente. É por isso tudo que a gente está aqui junto, né? É isso aí. Os gambás se cheiram. É. Justamente. É uma curriola só. E que bom que a gente tem esses exemplos na música brasileira. Isso fez a gente aprofundar num sentido que não é assim, não, cara. Os Estados Unidos vai cair só um Bob Dylan. Não vai cair dois, não. Mas o Canadá, os irmãos Cohen, o Neil Young, e não cai muito, não. Se você for virando os países de cabeça para baixo. Não, o Brasil é uma pluralidade. É uma loucura. A pluralidade é um negócio... E o grau de refinamento que chegou nesse equilíbrio de palavra e som, cara. É
muito sério. É. E na linha da gente, das cordas, brincadeira. É. Desde o Mão de Vaca, de Lhermano, Sete Cordas. É. Sempre tem uma escola chegando num Yamandu. É uma... Nossa Senhora. É. Não é não, Nelson? O violão aqui é uma coisa, Baden e... Porra. Cara, é uma loucura, cara. É uma loucura. É. E aí você vê mesmo um Dorival. Dorival. Como um Djavan. Como diz o... O acorde lá, que eu sou legal. E não é árabe, e não é moro, não é Dominguinhos. 700 anos na Península Ibérica, é moro, velho. Esse acorde, como diz... É muito sério isso. É muito sério isso. É muito sério. Seu Dorival... A gente tem uma escola realmente... E aí onde vai no João Bosco, que tu foi ali partner, foi parceiro. Aonde foi, né, o violão ali, né? Nossa Senhora. O João Bosco, ele brinca, ele fala que esse acorde aqui, fala, esse acorde tem dono, não. Esse acorde é de seu Dorival Caim. Seu Dorival. Mas o João também, o violão do João Bosco, é um negócio absurdo. É monstruoso, cara. Monstruoso, cara. Eu acho que a gente tem isso, a gente tem essa diversidade, essa pluralidade. Quando você fala o violão do João Bosco, que é realmente, não, você pega o João Gilberto, mas você pega Lenine. É foda. Que bom, eu estou nesse patamar que você me botou, estou aqui me sentindo... Mas beijinho mas no ombro. Não, eu fico muito orgulhoso de fazer parte de uma linha evolutiva. Eu tenho a dimensão disso. Não tem como sei não da ter. Responsabilidade disso também, porque Gilberto Gil, cara. Total. Djavan, velho. Nós vamos ficar listando aqui. Então, são escolas e tudo com muita propriedade. Jorge Ben, cara. É. Jorge Ben é uma espécie de Bob Marley que a gente tem aqui. Total. Porque o cara inventou a história do... Vixe, onde você ouviu isso no mundo? É. Jorge. Salve, Jorge. É. E era esmerilhando, né? É o violão esmerilha, caixa. Incrível, né, cara? É uma escola muito grande mesmo. É uma escola muito grande. E eu, porra, com muito orgulho faço parte dela. E eu sempre gosto das minhas cachorradas. Todo mundo fala que as músicas são difíceis, mas não é questão difícil. É porque eu sempre tem aquela o pulo do gato, onde você dá aquele... Uhum. Que tá tudo aí, só são 6 cordas. Não é não? Aí você... Eu gosto muito de corda solta. Eu procuro sempre corda solta. Não é o seu caso. Você tem essas 6 cordas para você, funciona, que é uma coisa. Tem um universo aí para ser explorado. Eu gosto de corda solta também. Também, né? Claro, lógico. Mas você não depende delas como eu. Eu dependo muito delas. Gosto do arrastado, do trastejado. Eu procuro elas. Agora, muita coisa que eu uso baixo em ré e tudo. Você falando das coisas das levadas. Aí agora tem que agradecer ao Bernardo. Obrigado, Bernardo. aquele obrigado. Obrigado. Legal, é. Uma das músicas que escolheu para tocar é uma que tem... Que, o que eu acho bacana é o seguinte. É uma levada que é uma encrenca. Né? Todo mundo quer pegar a música e fala, mas peraí, como é que é o negócio? Onde é que eu bato o pé nisso aqui? Né? E você faz... O cara só percebe que é uma encrenca quando ele tenta tirar. Porque quando ele ouve, parece, não, tá, porra, tá tudo certo. Né? Porque você tá cantando... totalmente à vontade, fluente, num set, que é um compasso ímpar, que não fecha, né? Fecha, porque de 7, 7, 14 é pá, deu certo. A gente vai se encontrar. Tem um momento lugar... tem um momento que a gente se encontra. É que engraçado você dizer isso, realmente. Tem. E meus filhos falam muito disso, não só meus filhos, muitas pessoas. Não é uma procura fazer o esquisito, não. Muitas vezes acontece
muitas vezes na passagem de som, que eu gosto de passar o som. Vou fazer show de noite. À tarde eu vou passar o som. Eu perco um tempo passando o som. Eu quero ouvir o som do instrumento. Eu faço isso como um ritual. É a minha missa. Nesse momento, você não está ali, você está passando o som. Nesse momento, saem muitas coisas. E eu estou ali de lupa, eu fico ali olhando eu passando o som. Então ali tem coisas que acontecem. E aí quando acontece, você... Ih, opa, que é isso? Isso aqui dá um caldo. É. Aí você termina... Isso aqui também é um compasso composto, mas... Mas é dois. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. E você bota o um aonde você quiser. Então é tudo um, como diz o mestre João Bosco. É, não é isso, João Bosco? O João gosta de contar assim. Um, e. Pronto. Eu lembro a primeira vez que eu fui gravar com o João, que ele atacou assim. Eu falei, mas... Ele, eu falei, um. Eu sou um pouco assim, para mim é tudo um. É. Eu boto o acento no um que eu quiser, portanto, um é meu. Um é seu, você acentua a hora que quiser. E tem a ver com essa busca de um chão rítmico. E aí eu penso no ciclo. A gente só fala que é sete porque a gente, para descrever o que é, né? É. Mas se eu lhe mostrar sem dizer que é o sete, você vê que eu preciso afinar aqui rapidamente. Afinei. Esse é um instrumento muito bom, afinador. Vou aproveitar para afinar um pouquinho também. Então, trata-se de você achar uma levada legal, cara. Então, o que eu tinha achado era o... É tudo um. Não tenho essa contagem toda, não. Então... É muito do que eu faço. Não penso, me lanço sem compromisso. Vou no meu compasso. Danço, não canso, a ninguém cobiço. Posso e te confesso, você não sabe da missa um terço. Eu tanto choro e pranto, a vida dando na cara. Não ofereço a face, nem sorriso amarelo. Dentro do teu peito, uma vontade bigorna, um desejo martelo. A vida não te perdoa, tendo tudo conto, nada me transtorna. Dentro do meu peito, desejo martelo, uma vontade picou. Uma vontade num caminho desperto, vou certo de estar num caminho desperto.
Essa é a cachorrada do, cachorrada. Do set. É, exatamente. É. E para a gente ficar à vontade, porque o que eu acho assim, incrível é como você fica à vontade. Sim. Cantando no set. Você achou esse groove e falou, pô, não estou preocupado se é set. Eu senti esse groove e vou... E aí, porque se você pensar, por exemplo, na palavra, né? As como é que chamou isso? As sentenças, as estrofes. Elas vão ter uma palavrinha a mais. Sim. Uma sim. Do que o normal. Sim, sim, né? Sim. Para poder compensar. Para poder compensar. Justamente. Exatamente. Justamente. Mas é intuitivo. É. Eu só vim perceber que era um set depois. Olha só. Isso é o que precede. O que precede é o groove. Na verdade, é uma palavrinha a menos. A menos. É um a menos. É um a menos. É. Então tem muito de... achar a levada. E geralmente essa levada é um... Eu não estou procurando um caminho. Ela se apresenta e eu percebo. Olha. Aí eu digo, opa, isso aqui dá um caldo. Olha só. Isso aqui tem um... Às vezes é um arpejo. Né? A gente tem que estar atento o tempo todo, cara. Porque senão passa e você passa não... Passa e você não pega. Não pega. Nossa. Por isso que eu fico sempre com um certo grilo quando fico um pouquinho distante dele. Porque fico levando em conta e as coisas que passaram enquanto eu estava longe dele. Olha. Mas se for psicofonia, eu pego e não preciso dele. Então eu me contento com a psicofonia, tá tudo certo. Também não dá para ficar assim, vai ficar paranoico. Né? Fica, pô, eu perdi aquilo. É porque, na verdade, com essa pandemia toda, foi muito difícil para mim. Assim. É. Acho que para todo mundo que trabalha com espetáculo, com show. Nossa. Porque aqui é um lado da coisa, da composição. E na maioria das vezes é solitário ou a dois... Né? Eu falo dos shows, cara. Mas você faz isso tudo para poder estar lá, né, no palco. O objetivo de tudo são os espetáculos, são os shows. E esse ritual que a gente vai, passa o chum, a casa enche, você vai, toca, começou, todo mundo canta com você, dança com você, você se sente mais forte, você se sente... Muitas vezes você é arrebatado por aquele encontro. Não é sempre que acontece, mas tem dias que o show é melhor do que os outros dias. Tudo funciona de uma maneira. Engraçado isso também. Cara. É, porque a gente... É sentimento. Porque tem uma coisa que é o seguinte, menos que profissional não vai ser. Sim, sim. Você vai subir e vai fazer o que tem que ser feito. Sim. Mas tem dia que você fala, pô, mas hoje parece que a que música que aconteceu? Veio. Parece que ela veio e passou com a gente aqui no palco. Certo? E mais, e quem está ali presente percebe. Percebe. As pessoas que estão juntas ali percebem o que foi que aconteceu, cara. É. O som é o mesmo, tá tudo o mesmo, mas tem uma hora que dá o salto, né? Que transcende, digamos assim. Você sabe que tem um negócio engraçado? Eu lembro quando eu era assim, mais jovem, mas já estava trabalhando. Eu comentei isso com a minha mãe. Eu falei, cara, é engraçado, tem dia que a gente toca certo que tem que tocar, porque você está ali preparado para estar ali onde está, né? Então você faz o que tem que fazer. Mas tem dia que tem uma mágica que acontece. Né? E aí, minha mãe costumava fazer sempre assim, quando eu voltava para casa, eu morando em casa, quando eu voltava para casa assim à noite, às vezes de madrugada, ela via que eu levava assim, e aí, hoje rolou? Ai, que lindo. Ela entendia que era uma coisa efêmera e que só acontecia de vez em quando. Essa percepção é difícil. É. Para se entender, porque você tem um trabalho normal que depende da tua entrega e do teu exercício, você vai aprimorando e tal. A gente está falando de outra coisa, não é muito palpável. Não é. É um sentimento de completude, você se sente completo, sai dali dizendo, entreguei tudo. Exatamente. Você está ali vazio, mas completamente cheio. É um estado muito diferente. Mas que eu sinto muita falta disso, cara. Eu sinto muita falta disso. É viciante. É viciante. E para mim vai ser difícil, né? É. Porque não acredito que tenha volta, não. A gente vai adequar-se para outro tipo de coisa, viu? Será? Eu acho que não tem retorno, não. O que vai acontecer, a gente vai se adaptar a uma série de necessidades. Eu ando muito cabreiro. Porque eu vejo que as coisas... Tudo que funcionavam e que significavam uma certa segurança para você foi criminalmente sendo desacreditada, desconstruída. E a gente está assim, está ao léu. A gente está à deriva, sem ter confiança. Eu mesmo
Para ter confiança em alguma coisa, a palavra confiar precisa retornar. A gente precisa confiar nos outros. E isso está difícil. Em momentos extremos, é muito difícil confiar. Que bom que você veio aqui hoje. Ô, meu irmão. Que bom que você veio aqui hoje. Você sabe que eu só vim porque é você, cara. Porque eu estava trancado. Eu não sabia. Eu continuo... Olha aqui a medida do tempo. Eu estou nesse... Não sabia, mas sendo você, a gente fez os exames, precisa falar para todo mundo. Exatamente. Que fizemos todos os processos, foi tudo direitinho, mas está sendo pioneirismo. A gente está fazendo pela primeira vez. É. A gente faz porque a gente precisa, a gente depende disso, a gente ama o que faz. Tem que ser feito. Tem que ser feito. Então você tem que encontrar uma forma. Não, e o seu trabalho tem essa coisa muito bacana, porque mostra o DNA de quem somos. O seu programa tem essa capacidade, porque mostra na intimidade a coisa. Uhum. Então, assim, parabéns, cara. Eu tinha que estar aqui mesmo. Que bom. Mesmo. Eu estou muito feliz. Mesmo. Eu também. Muito honrado. Vamos ficar jogando confete um no outro aqui o resto do programa. A gente precisa cantar mais alguma coisa. Nós vamos falar mais um pouquinho. Nós vamos falar mais um pouquinho. Eu queria falar, porque tem muita história aí, né? Tem muita história. Tem. Porque você falou, né, que quando você fez ali o disco com o Lula, uhum, o disco não aconteceu. Deve ter sido um pouco frustrante para você, né? Você fala, porra. Muito. Gravei um disco com a gravadora, né? Toda a estrutura. Isso. E não aconteceu. Não. Né? Foi uma coisa assim. Na época a gente tinha um apelido para isso. Era Espinha na Bunda. Só você sabe que tem. Na hora que senta, dói. Aí você. Eu, como muitos, Juca Filho. Sim. Era outro grande, como Mário Adnet. Teve toda uma geração de grandes músicos que fizeram o seu disco, mas. Porque naquela época, a verdade é que as gravadoras abatiam o ICM, imposto sobre o número de títulos. Eles tinham que lançar muitos títulos. E daí não, depois não fazia. Não, só lançava. É. Aí abatia o imposto. É. Olha que loucura. E nós caímos nisso. É. Mas veja bem, para mim, eu levei muito tempo para descobrir que esses 10 anos, quase 10 anos, foi onde eu aprofundei a composição. Pois é. Pois é, e que veio acontecer no Olho de Peixe. Sim. Né? E aí já com a carga, com a concretude, com uma materialidade, um repertório que já era meu, que eu já tinha feito, e que ao longo desses 10 anos, por isso que eu estou dizendo, o disco subsequentes, não só o Olho de Peixe, mas o Dia em que Faremos Contato, o Na Pressão e o Falange Canibal foram discos da minha produção desses 10 anos. Olha só, hein? Quando terminou o Falange Canibal, eu cheguei à conclusão que eu não queria fazer mais isso, porque eu achava agora que eu estava fazendo coletâneas, que eram músicas de tempos diferentes. Que não estava falando a tua verdade daquele momento. Isso. Ah, por isso que você falou do carbono. Isso. Agora eu entendi. Carbono entrou ali... Ah. O Chão, Carbono, foram discos, e o próprio Labiata, uhum, foram discos que eu fiz já com esse sentimento. Eu fazia uma música por dia, faço uma música, gravo o monstro. Volto para casa, faço outra, gravo o monstro. O monstro, minha gente, é quando a gente faz a proto-música. É demo. É porque o demo vira demo, é muito louco. É o monstro. Eu chamo proto-coisa. É quando você faz um... É importante, explica para eles o que é o monstro. É uma proto-coisa. Você imagina uma canção, vê a forma dela, as palavras e tal. E aí eu gravava esse monstro, já fazia outra. No final de 15 dias, eu tinha 15 proto-coisas. É, você tem um rascunho do que vai ser. Isso aí. Isso aí. Em livro a gente chama de boneca. Você faz pronto. É quase a mesma coisa. E aí essa boneca já não era contos, era um romance. Ah. Como que cada música era um capítulo de uma história que eu estava narrando, que foi pré-concebida. Isso, é completamente diferente. Isso mudou minha maneira. Mudou minha maneira, Nelson, de tudo, de compor, de tudo. Foi uma descoberta novamente. Olha que bacana. E dizer assim, não, aqui eu preciso falar sobre isso, aqui eu tenho que dar uma tapa, e aqui tem que ser musical, aqui eu tenho que fechar uma música é só instrumental, e é um duo, porque tem aquela tecla, um duo, que é que você apaga e volta. Então, assim, tudo isso foi um estímulo para eu construir os meus castelos, que são os meus discos. Então, mudou minha maneira de compor. Aqueles 10 anos significaram muito para mim. Porque isso definiu... os meus caminhos na composição, na criação. E que bom que você usou isso de forma
assim, de uma forma sábia, bacana, esse material todo, né? Nos discos que fez, o Marco, o Olho de Peixe com o Marco, com Suzano. É um marco, né? Eu falei que é um marco, Marco Suzano. Mas ele é um marco mesmo. Não estou dizendo que seja um marco na tua carreira, mas é um marco para nós. Não, ouvindo aquilo. Sim, porque e é um marco para mim também. Foi um tapa. Sim. E a forma que você tocou o violão ali é um tapa. Uhum. E a forma que ele toca o pandeiro é um tapa. Sim. Tem um depoimento dele que ele fala que, que naquele disco ele furou a pele de um pandeiro. Foi a primeira vez que eu vi isso. Eu nunca vi isso na vida. Porque é grosso aquilo, né? É couro. Mas ele também inventou o talking drum no pandeiro. Ninguém afrouxava o pandeiro. É. Ele botou couro, que já era nylon. É. Ele botou couro. Ele fez. É. E ao invés do tic-tic-tic-tic, ele fez. Ele subdividiu essa sacada dele. Então assim, era o hip hop, cara. Ele transformou, ele fundiu o hip hop com o samba de uma maneira muito ímpar. E te encontrou, ou melhor, você se encontrava. E a gente, eu estava atrás da percussão, ele atrás da harmonia e eu atrás da percussão. Por isso que eu estou dizendo, foi um encontro, foi muito. Foi casual e foi causal, porque foi um arrebatamento que os dois tivemos. A gente passou uma tarde na casa dele, na época ele morava em Santa Teresa. E terminamos 4 horas, a gente tinha um disco pronto. A gente vai fazer isso. E foi o que a gente fez, porque também Denilson só tinha 2 finais de semana de um estilo, no estúdio Coros. A gente entrava sexta-feira, às 6 da tarde, e ficava até às 8 da manhã da segunda-feira. Olha. Foram 2 finais de semana que fizemos. Agora, teve também o Jim Ball, que a gente foi mixar isso em Nova York com um grande cara. Porque Suzano também tinha sido descoberto em Nashville, com toda a história do country, aquele cara tocando pandeiro daquele jeito. O Suzano levou o pandeiro para outra. Tá lá. Levou para fora da fronteira. E aí conheceu o John, e o cara era um clássico, assim. O cara de Nashville que faz a gravação do acústico, e a gente tinha um trabalho todo incrementado, rock and roll no acústico. É. Então essa sacada também fomos os três, eu, Denilson e ele. E mixamos isso. E foi um trabalho muito acertado. E também definiu essa coisa de autoprodução. Eu descobri, depois de Menescal e dos 10 anos, que se eu não fizesse, ninguém faria. Não é você, mas ninguém faria. Já está usando os trocadilhos da Casa Nova. É, mas isso foi... Mas isso é manjado. Foi definido. É, eu imagino que você tenha ouvido isso infinitas vezes, mas isso foi definidor porque me deu esse... Eu sei onde eu me lancei, sabia do jogo que eu estava entrando, mas eu ia jogar no meu campo. E aí foi o que eu fiz até hoje. A gravadora foi Velas? Na verdade, a Velas surge para fazer o disco do Ginga. A gente já tinha feito o disco. Olha. E o primeiro a lançar foi Velas. Uhum. Porque o primeiro disco lançado, na verdade, foi o do Ginga. Ali aquele trio da Velas, Ivan, Vitor. Vitor Martins. É, eles ali estavam ali imbuídos para gravar o Ginga, que não tinha gravado seu disco ainda. Sim. O Ivan fala que eles montaram a gravadora para gravar isso. O Ginga. Isso. Eu fui o segundão, porque chegamos eu e Suzano e Denils com o disco pronto, mixado lá. A gente bancou tudo. Ah, então só virou silo aquilo. Sim, eles só licenciaram durante um período. Que foi assim que a gente fez. Por isso que eu estou dizendo, isso também definiu minha vida. Porque... 2 ou 3 discos, se não são meus, eu apenas vendi, mas eu fiz. Uhum. Então, isso definiu tudo. Fui eu que produzi meus discos, em parceria com grandes queridos, amigos e comparsas, digamos assim. Mas eu estava ali envolvido nessa produção. Isso definiu minha vida. E eu devo muito isso quando eu estava chegando no Rio e recebi esse não da indústria, né? E Maurício Tapajós, que ainda era vivo, na Saci ainda, que era uma empresa que eles estavam conscientizando toda uma classe artística para lutar pelos direitos autorais, que até hoje é um problema no país, ele me disse uma coisa que eu jamais esqueci, Nelson. Né? Foi
tá gravando. Eu digo, estou começando a gravar. Ele disse, não é dito, não. Olha. Eu disse, como? Ele disse, não é dito. Eu disse, vou ver de quê? Rapaz, passe mal, mas não é dito, não. Eu já tinha editado. Olha. E tinha, porque naquela época vai sair um disco. A guia de rótulo saiu, confirmado que essa música está lá. As editoras leiloavam a obra. Ah, eu ofereço tanto de adiantamento. Uhum, é. Ah, eu ofereço tanto. E isso fez com que muitos dos meus parceiros queridos e compositores, que como eu, ficaram num débito incalculável e jamais puderam pagar e jamais podem lutar pelos seus direitos por causa de um débito que foi se amontoando. Olha só. Por causa dessa questão da editora. Então o Maurício foi fundamental. Olha só. E eu não sei porque eu estou dizendo tudo isso agora, né? Não, mas isso está sendo importante. Está sendo muito importante. Isso definiu para mim, porque ele disse assim, eu me lembro dele dizer assim, você vai me agradecer um dia. Olha só. Vai ser um dia que você... Isso vai significar alguma coisa e você vai ter os direitos dessa sua coisa. Da sua obra. Hoje, quase a totalidade da minha obra me pertence. É. Editado por você mesmo. É. Ah, isso faz toda a diferença. Toda a diferença. E você sabe que eu acho que as editoras... Já que a gente entrou nesse assunto, mas eu acho que as editoras, elas estão ainda precisando entender esse novo processo da música. Porque esse novo processo da distribuição musical é complicado para todo mundo. Né? Ninguém ainda abraçou isso direito, né? Como o negócio do digital. Ao contrário, eles migraram todas as normas draconianas, uhum, do analógico, foi para o digital. Como? E não pode. Não pode, porque mudou tudo. Não. Você não está prensando disso, não. Você não tem 1.000 cópias, ou 5.000 não. cópias, ou 30.000 cópias. Não. Você tem uma. E mais, a editora era apenas um adendo das gravadoras, da indústria. É. Hoje ela é a vedete. Uhum. Porque é o conteúdo que vale. É, entende? Exatamente. É o conteúdo que vale. Então, realmente, a gente precisava rever muitas coisas. Tem que rever. Muitas coisas, Nelson. Muitas coisas. Você sabe que no digital, quem toca não ganha. Os conexos. Conexo não tem. Como é que pode uma coisa não dessa? Tem. Você entende? Tem muita coisa para ser visto. E aí, sobre essa égide de que existe uma coisa global e que está sujeito a leis que a gente não sabe muito bem e que define que é tantos por cento... Espera aí. Se existe uma criação, 50% desse conteúdo pertence a quem cria. 50% para quem comercializa. Devia ser simples assim. É. Simples assim. Mas não é assim. Migrou muita coisa estranha para o universo digital. E a gente, como classe, precisa encarar essa. O quanto antes, assim. É porque virou uma terra sem lei, ninguém paga direito de nada. O Menescal, ele tem umas ideias interessantes, depois a gente pode sentar para conversar. Menescal viu todas essas mudanças. Viu tudo isso. E viu como diretor artístico, então ele tem uma visão inserida. E como compositor, né? Ele tem como criador e como provedor, digamos. Exatamente. Assim. Mas vamos tocar um pouquinho, senão o pessoal vai bater na gente. Vocês vão ficar falando sobre esse papo aí. Mas o papo tá bom. E eu queria tocar uma das músicas mais lindas que você compôs, que eu acho que tem no nosso cancioneiro, que é Medida da Paixão. É lindo demais isso. Você sabe que tem uma história peculiar nas canções boleradas que eu e Dudu fazemos. Ah, é? Você e o Dudu, né? Sempre eu e Dudu. E a gente faz. Se Falcão. A gente quer saber se a música é realmente bacana, eu canto feito Nana KM. Pra saber se é porque ela cantaria. É como se a gente não soubesse. Ela não canta e a gente ouve. Você já recebeu isso? Que maravilhoso! Adoro, que ela inventou o pé de volume. Ela inventou o pedal de volume pra voz. É como se a gente não soubesse. Pra que foi a vida? Porque tanta solidão. Ela e Martinho da Vila são os caras que inventam. Lá, era o da fofó, pior era. Eles inventaram o silêncio que você ouve. Aí com a Nana eu faço isso. Ela quer me pegar toda vez que ela sabe dessa história. Ela já me pegou umas duas ou três vezes. Que história é essa? Eu digo, não, porque ela é tanto sentimento. Não, a Nana é. Que adoro, aí eu, Nana. Se adoro. Eu cantar e ficar imbuído de Nana,
a música tá, passa pelo crivo. É. Então, a Mídia da Paixão foi das primeiras. Ela cantava isso lindamente. É. E toda vez que ela cantava, eu ficava... Era tudo que eu queria, na verdade. Tá bom. Vamos. Começa de novo. Essa música dá vontade de ficar tocando. A Medida da Paixão, cara. Nossa. Que melodia é essa, bicho? Você tirou isso nas tripas, né? É bem simples. A gente tem essa coisa, eu e Dudu, a gente persegue muito uma simplicidade. Porque é muito difícil para nós que procuramos... os pequenos filigramas, os detalhes da coisa, né? A gente persegue uma simplicidade que é muito difícil de se alcançar para a gente que é tão complexo. Eu tenho essa impressão. É verdade. Você conseguir achar o... Com Dudu eu me permito, eu e Dudu a gente se permite aí em lugares assim que, sabe? Uhum. Ficar assim, canções que muito... Só isso. Tem uma balada aí que... É. Enfim, a gente persegue muito isso, a canção, que ela se baste com pouco. Nossa. É difícil isso, né? Difícil. É difícil, é um tipo de procura muito específica mesmo, né? De procurar essa simplicidade. E tem um ponto.
Você tem gato. Porque às vezes você fala, não, vou pegar isso aqui, ah, deixa eu botar uma coisa, estrago. Não, é. Estrago. É. É igual fazer uma receita, não. É. Não, é só isso aqui mesmo, é só a farinha e o ovo. Você fala, não, mas eu queria botar um... Não faço. É, é tem isso que... ganha tal peso, né, do jeito que é, que você não pode nem mexer. É. Eu com o Dudu temos isso. A gente é muito baladeiro nesse sentido, assim, sabe? Eu sempre, quando começo a esboçar uma balada, penso logo em Falcão, porque Dudu, a gente tem muito isso. A gente faz até pelo telefone, olha, sabe? Você fala... É, eu tenho muita música por WhatsApp, começa aqui, reversa ali... Então, esses parceiros mais íntimos, que, como eu, trabalho tanto com palavra como com música, tudo fica lindamente confuso. Porque quando eu posso ser, como eu já fui algumas vezes, letrista de um, sei lá, Francis Rhyme, que me manda uma... Ivan Lins, que mandou uma canção, eu fui procurar, e ali eu estou ali na palavra. Muitas vezes é ao contrário. Tem poetas como Paulo César Pinheiro... Uhum. Como Carlos Renó, Sérgio Natureza, meus parceiros queridos, mas que... Só craque. É, e que trabalham com a palavra exclusivamente. É. E é natural que nesse momento eu esteja mais presente na nossa parte ali da música e tal. Mas esses, Dudu, Lula, Braulio... Essa agora foi feita como? A Medida da Paixão. A Medida da Paixão, geralmente é quando a gente acha um... Esse acorde é o machado. Isso aí é o machado. Esse acorde é o machado, já. O cara falou assim. É, isso aqui. Não é? Tem uns achados assim que você... Opa, isso aqui tem... Ih, tem um caldo, isso aqui. Assim, tem o achado. É. A gente sente quando encontrou uma cama legal, que você pode desenvolver ali, né? Eu tenho muito isso com o Dudu. É um parceiro que eu tenho isso. Puta. E o Medida da Paixão, vocês dividiram letra e melodia? Ou melodia é confuso, cara. Essa eu não me lembro. Não dá pra saber. Promíscuo, eu diria. Porque um mexe na coisa do outro de uma maneira muito... Sem... A gente... Essa turma que fez parte da Casa Nova tem um grau de intimidade que não tem esse não me toques. Porque é difícil de compor, porque você não quer se expor burro ou incompetente. E isso é um estado delicado do ser humano na hora que você está criando. Portanto, não é com todo mundo que você quer abrir esse tipo de fragilidade. Totalmente. Então, criar juntos significa passar por essas barreiras juntos. Tem que ter um nível de confiança. Sim. E tem a coisa de você... E saber ouvir e dizer, não, rapaz, isso aí é ruim demais. Saber que você não está sendo julgado, você está sendo... Não, você está construindo junto. Está construindo junto, exatamente. Isso é difícil, não é fácil, né? Você falou uma coisa da Casa 9, que é uma coisa que eu... Porque você ter os seus pares... É muito importante. Muito. Né? É muito importante. E eu lembro uma vez... Você conhece a Délia Fischer? Sim, Délia, há muitos anos. É, a Délia é uma querida amiga. E aí, também teve aqui no Café Lá em Casa, uma delícia. Mas a Délia teve uma época, porque a gente faz música instrumental. Uhum. Agora a Délia se lançou mais cantando e tal, mas basicamente a gente fazia música instrumental. Isso. E aí a Zélia falava... A Délia Fischer falava assim... Não, você sabe qual é o problema da música instrumental? É porque a gente não tem um nome que defina, não tem nada que defina. O cara não, você fala música instrumental, o cara ele imagina de Richard Kleiman a René Pascoal. E o cara fala assim, pô, mas o que é isso? Aí o cara fala, não, mas o Ginga é instrumental. Mas como o Ginga é instrumental? Ele canta. Então, não, Tony Watt é instrumental. Não, ele também canta. Então, é uma... É verdade. E a Télia falava, cara, a gente é um saco de gato, que nem sabe o que é. Então, isso aí não dá certo, fica muito difícil. E quando... Aí ela eu lembro na época, ela falou assim, presta atenção que na música, as coisas que vingaram, a rapaziada tava junto. Tava o pessoal da Bossa Nova,
Tá o pessoal da Tropicália, o pessoal da MPB, dos festivais. Tá o então, você é o seguinte, você tem os nordestinos que vieram como uma... Né? É. E quando você veio para cá, não tinha um movimento, porque há muitos anos a gente teve um momento do rock. Sim. Né? Então, isso aglutinou pessoas com seus pares. Sim, né? Sim. Mas quando você vem e você não está nesse... Porque você não estava. Não. Você veio de Recife, mas você não é Alceu Valença, nem Elba Ramalho. Não, nem... eu sou posterior. Exatamente. Você é outra rapaziada. O pessoal já tinha vindo. E mais próximo, por exemplo, de Chico César. Total. Sacou? Embora eu sou um pouquinho mais velho que ele. Eu sou da geração de Pedro Osmar, que aí já é o fomentador de Chico César. Uhum. Não, você está certo. Mas aí quando você chega e faz esse micro... Era um movimento que eu precisava. Exatamente. Era um movimento pequeno, mas foi ele que te deu a... Sim, e esse micro movimento foi fundamental para estabelecer e para formatar um tipo de hibridagem que eu faço. Foi ali, eu não tenho dúvida. E o que me fortaleceu... Os novos baianos. Sim. Os novos baianos. Sim. Eles deram a mão. E mesmo quando você fez aqui, que eu também vi Zé Renato... Sim. Que ele faz parte ali da moçada, que é Juca Filho, Cláudio Nunes. Tinha uma série de pessoas, Alberto Rosenblit, Mário Adnet, Céu da Boca, Boca Livre. Boca Livre, toda uma geração pós-jobiniana, digamos assim, mas que também era um núcleo e que fortalecia todo mundo. Eu tive que ter isso. E foi minha sanidade. A gente chama de movimento musical. Teve um movimento musical aqui. Eu falo mais de movimentação. Porque eu acho que movimento é um pouco sectário sempre. É a turma que descobriu a pólvora e todo mundo que não está naquela pólvora não interessa. Se você vê direitinho, todo movimento está para tomar o lugar de alguma coisa. Sim, Jovem aí, Guarda, chegou lá, é belicoso, é intransigente, tem um conceito estético que é ferrenho. Não, no caso da gente, eu acho que teve uma movimentação pelo fazer. Fazer era tão difícil que só pelo fato de você ter conseguido você fazia parte desse grupo que faziam, apesar de... Então, isso, sim, fortaleceu. E continuou sendo meu norte, cara. Porque eu não abri mão dessa estranheza que a gente falou por causa desse norte. Eu sabia, eu não queria apenas repetir ou refazer. Eu queria fazer. Eu queria o estímulo do novo, de me jogar numa coisa que eu não tinha me jogado. Mas isso fazia parte do meu desejo de conquista, né? E isso tudo porque eu estava ali fortalecido. Eu não estava sozinho. Quando eu canto o que eu sou em par, porque eu não cheguei sozinho, é uma confirmação mesmo. Nossa, bom demais. Mas, cara, eu ficaria batendo esse papo aqui até amanhã. Eu também, né? Parece a gente que estava devendo esse papo já há algum tempo, porque a gente tem muitos temas para desenvolver. É. Lógico, permeado sempre pela música. Mas é bom também poder... Quase nunca eu tenho essa oportunidade de falar dessa maneira sobre o que a gente faz, os tipos de construção que a gente faz para fazer música. Você faz música instrumental, mas você tem uma celebração pelo conhecimento musical e pela musicalidade que você tem, que você surfa qualquer onda. Isso é um dom, amigo. Isso é um dom. Eu não tenho isso. Sabe, eu invejo não é uma palavra boa. Eu celebro com você quando eu vejo você transitando com tanta desenvoltura e surfando qualquer onda. Mas eu não, eu faço canções. Eu faço canções e fico tão feliz de ver que algumas das minhas canções se prestam para isso. Sim, sacou? Elas todas se prestam. E aí eu digo, ah, rapaz, que coisa boa, porque não fica você, uma viagem só solitária. Você é um compositor que serve assim, de inspiração para todos nós, para todos os músicos. Eu acho que você é uma referência. Você é um que você sabe, né? Sei. E você sempre teve músicos muito, muito especiais e talentosos. Arrojados, sim. Que eu arriscam tenho junto contigo. Sim, e você cara. Dá espaço e o cara... Sim. E, pô, você é um Pantico, Júnior Tostoi, Guila, exatamente, mesmo Bruno, as pessoas que estão a mim. Eu tenho essa coisa de uma... Porque faço som de alta fidelidade, digamos assim. Fidelidade é coisa para cachorro, lealdade.
Eu gosto disso, de construir junto. Então, Pantica é um cara que talvez 30 e tantos anos que a gente toca junto. Olha só. É um cara que conhece profundamente o que eu faço. A ponto de me corrigir, dizer, rapaz, tu tá tocando errado. Não é esse acorde, não, ó, esse aqui. Aí pega o violão e diz, só é esse aqui que tu faz. Olha então, assim, tem esse afeto que a gente construiu junto. A gente construiu junto. A coisa, tudo bem, tem a roupagem dos discos. Quando eu faço discos, e eles sabem disso, todos eles sabem disso, o momento de experimentação da gravação, eu gosto de trabalhar com quem eu nunca trabalhei. Olha só. Eu gosto de ir atrás de pessoas que eu admiro. Alguma coisa que te surpreenda também. Isso. É. Sabe? Pode com ser. Isso, eu garanto algum tipo de frescor para mim. Pô, é uma movimentação para eu garantir o inesperado. Para eu permanecer com essa essência do inesperado. Esse frescor. É. Agora, é com eles que eu faço. As adaptações de todos os meus discos para o palco, quem faz é esse núcleo. É. Nossa, é bacana isso, hein? É muito bacana. Isso não quer dizer que, por exemplo, Júnior é coprodutor de meus álbuns. Uhum. Ele toca. Isso quer dizer também que Pantico eventualmente está ali, faz uma bateria, faz um pandeiro, faz uma coisa, sabe? Mas eu, o universo diverso que eu trago para os meus discos é o mais importante na hora de fazer os discos. Porque disco é uma fotografia que você faz. Total. Você pode fazer várias fotografias. A foto de um dia daquele momento ali, né? Ah, é isso aqui. Então, eu quis preservar esse frescor na hora de fazer. Portanto, você sabe não... que... Desculpa, tá te cortando, mas você está falando isso, eu acho uma coisa importante. Porque você falou uma coisa aqui, que está me calando até agora. Quando você falou daquela coisa, quando daqueles 10 anos, você pegou aquelas músicas, quase 10 anos, né? Você pegou aquelas músicas e colocou naqueles discos. Depois você não quis fazer mais isso. Eu achei interessante, porque agora você está falando que o disco é uma fotografia. Isso. De um momento, isso, né? Isso. Você levou isso ao extremo. Sim. Porque não é só a realização do disco. É a realização da composição, do disco, da concepção daquele momento. Tudo é uma coisa só, né? Uma coisa que eu nunca consegui entender, de fato, é quando um cara fala assim, eu estou gravando meu disco há 5 anos. Eu falei, como? Porra. Não vai terminar nunca. Não vai ter... Como é que vai ficar sempre em reticência. Sempre. Porque cada hora ele é uma pessoa diferente. Até porque você não termina, você abandona. Disco abandona. Disco você tem que abandonar. É um processo de abandono. Total. Senão você não para. Para mim, disco é um exorcismo que eu faço com aquelas canções. Na hora que eu faço, raramente eu ouço depois, amigo. Olha só. Raramente eu ouço depois. Eu fiquei preocupado em saber qual foi as versões que a turma mandou para você, para você ouvir as músicas, porque eu já toquei de diversas maneiras, de diversas formações. Eu vou adaptando, então assim... Como é que é agora, né? Não sei. Como é que a música E aí ouvir é difícil para mim, porque eu não perco o meu filtro. Hoje eu sou outra pessoa, outro ser humano do que era há 10 anos atrás, quando fiz O Chão, por exemplo, que já tem mais de 10 anos. Então, naquele momento, minha cabeça era uma. Hoje, se eu for ouvir, eu vou dizer, aqui eu não tinha feito isso, aqui eu tinha feito aquilo. Eita, isso aqui me incomoda. E se eu não tivesse fechado isso, você estava trocando. Lógico. Era feito só o seu amigo, que está há 5 anos fazendo isso, que ele não termina nunca. Não, e vai sempre uma fotografia que ele vai dizer, vai causar uma estranheza para ele. Não, eu exorcizo. O que eu achei bacana é que você foi ao extremo. Você foi a um extremo grande, muito parecido com o que aconteceu com o pessoal do Clube da Esquina. Muito parecido, na verdade, com o Lô. Sim. Porque o Lô teve um negócio que ele contou aqui, que foi o seguinte, que ele foi pro Clube da Esquina, e aí o pessoal da gravadora falou, pô, mas quem que é esse cara desconhecido no disco do Milton Nascimento? Então vamos fazer um disco para ele. Isso. Ele acabou de fazer o disco Clube da Esquina e eles assinaram o contrato no disco novo. Ele falou, mas eu não... acabou, gastei tudo. Então ele falou que ele compunha de manhã e gravava à noite. Isso. Aí isso é seu retrato. É isso aqui que você é agora, nesse momento. Isso para mim foi redentor. Eu não sei para ele, que era o cara mais novo. Ele era jovem. Você já fez isso com a maturidade que ele não tinha. Eu já estava cascudo, com toda a dificuldade que isso significa. Porque os seus critérios, seus filtros são outros. Né? Ele falou que ele pirou. Que a pressão foi tão grande que ele falou assim, cara, eu pirei. Aí fui viver numa comunidade hippie.
É. Sabe, sair. E que genialidade, porque o disco, você vê o disco, fala, puta, é incrível, cara, é incrível. É, o disco do tênis. É o disco do tênis. Nada mais, que nada louco. Menos. Não, é. Eu fiz isso, foi porque é natural, em qualquer carreira, você ter uma sensação de repetição. Uhum. E eu quis burlar isso. O tempo todo, na minha vida, eu quis burlar a sensação. Isso não quer dizer que você consiga. É. Mas você muda algumas coisas. Você tenta. Eu quero o desconforto. É. Eu quero estar na posição de desconforto. Exatamente. Porque, por achar que aí eu vou mais além, cara. Eu vou mais além do desconforto. Eu posso até... E eu tenho desapego. Então, se eu não gostei, rasga. Começa de novo. É. Mas não vai ser em 5 anos, vai ser rapidinho. Porque senão, velho, Tem que ter esse desapego também. Tem que ter o desapego. Tem que ter o desapego. E tem que saber dessas importâncias, assim, né? Eu fui meio... Quando eu antevi isso aqui, caralho, eu tenho duas carreiras para fazer. Um é indoor, em estúdio, gravando, fazendo música e construindo discos. E outra é espetáculo, show, o dado humano. O que eu mais... Eu gosto de tudo do processo, mas esse aqui, do dado humano, onde você se entrega, perde 1 quilo de suor e sai reconfortável daquilo e sai com a plenitude que se entregou e a pessoa satisfeita pela sua entrega e dizer... E eu sempre tenho uma certa narcose que dá depois do show. Oh. Eu fico meio... Eu levo um tempo até a rotação cair. Até a bola baixar. Nesse tempo de baixar a bola, eu fico perguntando, cara, eu sou um felizardo, eu sou um sortudo. Meu, olha o que eu faço, cara. Eu faço isso, eu dependo disso, eu toco com a emoção das pessoas. E aí eu celebro e agradeço, cara, e vou me lembrando aos poucos do que acontece, porque na hora do rito, a entrega é tamanha, que é muito pau, a entrega é muito grande. Então é uma coisa de você depois é que você vai entendendo o que fez, e eu não fico na frente do espelho dizendo aqui eu vou fazer isso. Ah. Tem pessoas que sabem fazer isso e fazem isso muito bem. Veja bem, deixa eu deixar claro que eu não tô desdenhando de nada disso. É porque eu sou incapaz de fazer isso. Eu não sei fazer isso. E eu sou levado pela música. Eu deixo, é como se fosse uma incorporação, pô. Eu fico imbuído daquela música e danço, e canto, e gingo em cima de... Tanto é que quando eu vejo, eu acho sempre over. Olha só. Tudo que eu vejo, eu acho, pô, demais da conta. Esse cara todo esguelado aí, cheio de muganga. Porque você não tem o filtro do agora acontecendo. E você se transporta realmente quando isso acontece. Não é você somente. É você mais uma enturragem de pessoas que estão lhe empurrando para você ir além. E você vai além. A revelia do seu filtro. Por isso que quando... A gente vê, a gente pode desconfiar um pouco do que vê. Mas é porque você está sendo levado, você está sendo empurrado. E eu sinto muita saudade, como você dá para você ver, desses momentos que a gente está tão distante. Não, mas vai chegar. Vai chegar. De uma forma ou de outra, vai chegar. Menino, cara, vamos tocar mais uma? Vamos. Fechar essa tá tampa. Está contigo, vamos. A gente faz o quê? Deixa eu ver. Virou areia. Ah, olha aí. Cabelo, não sei o quê. Virou areia. Isso aqui, essa escolha foi também por causa da sua, do seu aprofundamento no samba brasileiro, por você ter sido parceiro de João, de ter a escola do violão desse jeito. Esse é o meu João. A gente vai tocar uma música total. Aí, que foi a maneira que eu cheguei perto de João. Você sabe que, voltando agora, antes da gente tocar, você estava falando aquela João coisa... João Bosco, minha gente. João Bosco. Você estava falando aquela coisa de não ter o apego e tal. Eu trabalhei como arranjador para o João Bosco muitos anos, né? Fui arranjador de alguns discos dele e tal. Do DVD Obrigado Gente, que deu o maior pé, Na Esquina, que aí tinha orquestra, tinha tudo, escrevi tudo. E aí, esses discos, para mim, foram também uma escola de desapego, sabia? É. De você, às vezes, escrever um negócio que você acha que é... Pô, isso tá lindo, porra, tô escrevendo.
mas não está servindo a música. Olha que louco. Porque pode ser lindo, mas não está servindo. E foi o João que me... Cara, eu escrevi uma trompa numa música do João. Tinha cordas. Eu peguei e escrevi uma trompa, fazendo um desenho que, porra, estava achando lindo. O João falou assim, essa trompa está linda, mas ela... eu paro de ouvir a música e começo a ouvir a trompa. Olha só. Ele falou, cara... Grita. A sua trompa grita. Ele falou assim, ela está linda, mas ela está um pouco demais. Ela tá tirando o foco da música. Porque o foco da música, o cara tem que seguir. Eu estou falando uma coisa. Se ele para de ouvir o que eu estou falando e começa a ouvir outra trompa, ele vai perder o fio da história. Pode ser uma percepção. É uma percepção bacana. E aí a gente... Como o pai da criança, ele estava ali achando que estava protegendo o filho. Dizendo, não, rapaz, tem um cabo aí gritando. Espera aí, rapaz, espera aí, não faço não. Eu entendo isso. Mas é muito pessoal, né? Uhum. É muito pessoal. Mas tem essa coisa do desapego, de você falar, pô, tá lindo isso aqui, mas vamos tirar. Ah, sim. Não é para qualquer um, não, viu, amigo? Porque a gente, é natural que a gente, você, é uma coisa que você suou para fazer, é natural que você tenha um apego. Mas é bacana desconstruir. Tem uma coisa que eu me lembro muito, que é engraçado, porque eu achei que tinha descoberto a coisa mais interessante do mundo, até descobrir que Chico Buarque já tinha feito isso muito tempo atrás, que eu achei, acordei uma noite dizendo, nunca se leve tão a sério. Nunca. Uhum. Mas nunca se deixe levar. Nunca. Pois nossa vida não passa de uma noitada numa espelunca. É como se fosse um haikai. Eu digo, rapaz, nunca e espelunca é uma... Até ouvindo Chico dizer, nunca um espelunca, nunca mais feliz. Você vê que os caras botaram num sarrafo tão grande as coisas que é difícil. Mas ali tem essa coisa de não se levar a sério. A gente precisa aprender a não se levar tão a sério. Isso é muito difícil. É muito difícil. Eu acho que é uma procura de você. Um exercício, né? Um exercício de leveza, de você... Peraí, cara, as coisas não são assim. A gente tende a ficar... Botar muito peso no outro. Isso. E com uma urgência, né? Eu procuro... Isso não quer dizer que eu seja zen, não. Isso quer dizer que eu procuro ser zen. Quase como uma procura mesmo. Uma canção com paciência que virou quase um hino nessa época de pandemia. Eu não acho uma pessoa tão paciente, não. Mas eu persigo essa paciência. Então, tem coisas que a gente deve perseguir. Como um dado de boa educação, cara. Eu me criei, meus pais dizendo, se tem uma coisa que incomoda o outro, que você tem, que você fala, que incomoda o outro, não diga não. Diga para você, se tranque no quarto e diga para você, mas não diga para o outro não, isso é uma forma de você respeitar o outro. A gente está vivendo numa época onde todo mundo se deu o direito de abrir os seus armários mais esquisitos, mais obscuros, e defendê-los com unhas e dentes, com verdades que não existem. Isso botou a gente num lugar quase medieval. E isso é muito sério, porque a gente precisa voltar a ter um pensamento coletivo. A nossa passagem é rápida aqui. A questão é o que você vai deixar para o planeta. Você tem que fazer uma contribuição para isso. Então, correr atrás do coletivo, de melhorar como ser humano, tem que ser uma condição do ser humano, cara. Eu não entendo a gente viver essa onda de dissimulação, de violência que a gente está vivendo. De a pessoa fala uma coisa aqui e faz outra, descaradamente, sem ter uma palavra. Não, mamãe não me ensinou assim. E eu acho que é um sinal de educação você ter respeito para o outro. E se alguma coisa agride o outro, não mostre, engula. Resolva com você. Aquilo, se você não tem nada de bom para falar... Calado, rapaz. Silêncio, aliás, o silêncio. O que seria da música sem a pausa? A pausa é importantíssima, né, irmão? Engraçado, isso é uma coisa que a gente tem que... Falando de mim, né? Eu venho exercitando isso há um tempo também. Essa coisa, se você não tem uma coisa boa para falar de alguém, não fala nada. Uhum. Mas se você for abrir a boca, fala uma coisa bacana. Né? E você percebe o quanto numa roda...
hoje em dia, mais do que sempre, é tão mais fácil você falar mal de alguém. Tá numa roda e alguém fala mal de alguém, todo mundo... Agora, se nessa mesma roda alguém falar bem de alguém, as pessoas vão pensar duas vezes antes de repercutir o bem. Porque quem é esse sujeito aí para eu estar falando do meu bem? Então a gente passou a desacreditar. Que louco isso. Eu volto a falar que a gente precisa confiar, meu irmão. A palavra da vez é voltar a confiar. Voltar a confiar. É isso aí. Vamos tocar? Olha, cadê a confiança? Virou areia. Virou. Eu tenho que falar, essa é uma parceria com o Braulio Tavares. Braulio é o meu, assim como o Dudu é o baladeiro comigo, Braulio é o meu parceiro de ficção científica. É uma canção de ficção científica, o Virou Areia. É que a gente está falando de um futuro hipotético, lembrando as outras coisas. Isso quer dizer que no meio da letra você não sabe identificar que época a gente está cantando. A mesma coisa com o Último Pôr do Sol, o Dia em que Faremos Contato, são canções de ficção científica. Salve Braulio Tavares e viva a FC. Posso ir? Pode, vamos embora. Então tá comigo. E um. Dali virou areia, virou areia. Cadê a mulher que esperava um pescador? Virou areia. Cadê o castelo onde um dia já dormiu um rei? Virou areia, virou areia. E o livro que o dedo de Deus deixou escrito a lei? Virou areia, virou areia. Cadê o sotaque do Salvador? Virou areia, areia, lua batendo no chão do terreiro. Areia, o barro batido subindo no ar. Areia, o menino sentado na beira da praia. Areia, fazendo com a mão um castelo no mar. E a onda que se ergueu e que passou. Virou areia, nasceu no mar e na terra se acabou. Virou areia, virou areia. Presente e a paixão, cadê? Virou areia, virou areia. Cadê a muralha do imperador? Virou areia, areia, no chão do terreiro. Areia, o barro batido subindo no ar. Areia, o menino sentado na beira da praia. Areia, fazendo com a mão castelo no mar. E a onda que se ergueu e que passou, virou areia. Nasceu no mar e na terra se acabou, virou areia. Virou areia.
contigo. Bate aqui, ó. Yeah! Muito bom, viu? Obrigado. Obrigado a você, pode, cara. Que delícia. Que maravilha, hein? Lavei a alma. Eu também. Bom demais, obrigado. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse café lá em casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Já que subi nesse ringue e o país do swing é o país da contradição. Eu canto.